Deus, que do nada parou de fazer ar. Ó, solta já secou aqui, ó. Só um trechinho ali já solta uma ar. Mas não tem assinado o caminhão. Do nada o caminhão parou de fazer ar. Do nada. E eu vou tacar o pau, se foda. Enquanto estiver andando, eu indo. Na hora que ele travar de vez, daí ele lascou. Né? Aí lascou, aí não dá demais. Falta uns 200 km por aí. Falta uns 230 para ele para chegar lá no Recife. Meter marcha, chegando lá pra descarregar, tá bom. Eu encosto o caminhão no posto lá, eles vão lá e buscam as portas ali, aquelas duas caixas lá. Você tá doido. Aí tem que achar lugar pra mais compressor de ar, olha. Que viagemzinha que tá sendo essa, meu Deus. É um B.O. em cima do outro, cara. Não dá pra acreditar. Dá mesmo. Você tá doido. Vamos lá, né? Se descarrega amanhã. Ia ver se carregava amanhã ou domingo. Amanhã não, mas domingo ou segunda, né? Agora, né? Então, vê se compra essa vez. Mas eu consigo chegar lá no Recife, pelo menos, pra descarregar esse aí, pra parar a dor de cabeça. Se livrar de uma dor de cabeça, pelo menos. Aí depois só vai ficar o BA do descompressor aí. Tá doido. Não vejo a hora de chegar em casa. Meu Deus, que viagem mais sofrida tá sendo essa. E vou sujar todo o caminhão mesmo, né? Ó, asfalto molhado de novo. Não vai ter o que fazer. Eu é que não vou esperar. Ah, você tá doido. Ah, tô de saco cheio já dessa viagem aqui. Meu Deus do céu. Deus quiser. Você tá doido, gurizada? Muito bom dia. Sábado, direita como? Uma mola quebrada desse lado aqui, tá só com duas molas, olha. Eu acho que a mola que tava quebrada, porque ele é três molas. Tem três mestres. Quebrou a do meio. Não é que quebrou. Eu acho que já tava quebrada. Aí essa viagem eu vindo, eu tava vindo com a suspensão, tipo, tava andando com a suspensão mais cheia. No caso eu era acostumado a andar com a suspensão com uns 30 libras, 40 libras ali. Eu tava vindo com 60 libras na bolsa. Aí ele. Aí ó. A abraçadeira solta aqui, ó. Escapou a mangueira, esse caramba. Só escapou chegando aqui. Aí ele tá. Ela já tava quebrada ali, como eu era acostumada. Como tá quebrada do meio. E eu era acostumada a dar com a bolsa não tão cheia. Aí no caso, tipo. Ela tava presa ali normal, tá ligado? Aí eu comecei a andar com a bolsa mais cheia. Tipo, tava andando com 60 libras. Aí ó, sortou o anel da mangueira. Aí eu tava começando a andar com 60 libras nela. Aí ficou mais folgada o fechinho de mola ali da dianteira. Eu não vou conseguir botar só com uma mão. Vou esperar. Aí ficou trabalhando mais folgado o feixe da dianteira ali. Aí escapou. Tipo, escapou não, caiu a mola.
Daí eu vi que deu um barulho de ferro assim caindo no chão, e depois eu parei e olhei a mão do meio. Tinha pedido pra sair do grupo. Ela já tava quebrada, só não tinha caído. Fazia tempo, porque tá bem fechada. Chegou os caras pra descarregar. Você tá doido. Do nada o caminhão voltou a fazer ar. Olha, não dá pra entender esse caminhão aqui. Tá me tirando pra louco esse caminhão. Você tá doido. Ai, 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 estamos aqui em Recife. Tinha vindo pro posto aqui, mas muita gente lá da cidade toda. Eu queria ver pra ver se mexer nos compressores amanhã. Não sei se vai ser preciso. O Guilherme tava vendo uma carga pra carregar amanhã ou segunda, sei lá. Nem sei de mais nada. É 48 km de Recife. Dei 45 km andei. Pra achar um posto bom aqui. O chuveiro bom. Porque lá em Recife lá tem um que eu fiquei da outra vez. Só lá o posto é bom, é top. Nossa, posto grandão, exagerado. Só que o banheiro é um lixo. Lixo, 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 lixo. Banheiro, a água é, tem um cheiro de ferrugem assim, que olha. Você tá doido. O cara sai do banheiro e fica dentro da ferrugem. Daí por isso que eu não fiquei lá, porque eu queria achar um banheiro pra tomar um banho bem bom, né? Aqui o banheiro é bom, mas o posto não é muito bom. O pátio é bom também, o estacionamento é grande. Só que a conveniência é ruim, é caro, tudo é caro. Daí lá nesse posto, lá quando eu tô indo lá, é barato as coisas. O lanche é barato, tudo barato. Daí tem as casinhas de lanche, coisa arada, né? Você tá doido. Eu vou pra lá, vou tomar uma cervejinha lá, que lá é mais baratinha. E daí pousar lá. Não sei se vai carregar, se for carregar amanhã, daí não vai dar nem tomar nada. Só vou comer e vazar. E aqui tá caro pouco de tudo, ó. Você tá doido. O Brasil tá pegando fogo, cara. Enquanto no deserto do Saara tá chovendo, o Brasil tá pegando fogo aí, que isso? Pior que não é um fogo acidental, né? É um fogo que o povo coloca fogo mesmo. Sim, aí tá com fogo no mato seco ainda, aí tá tudo isso. Eu tava dormindo aqui, ó, tava nesse posto aqui, ó. Eu tava dormindo lá atrás, com os vidros abertos, com a porta aberta, da fogo com fumaceirão, acordei. Achei que tava pegando fogo no caminhão. Fui ver esse matagal aí que tava pegando fogo no caminhão. Aí. Você tá doido. É, tá acabado. Ai, ai, ai. Tô com uma bolsa da gabina furada daí, olha. Ela não sustenta, a gabina fica no batente. Você tá doido. Vamos lá pro outro postinho lá pra ficar lá, tomar uma cervejinha bem de boa, sem estresse. E tudo certo. Tudo certo, permanente. Se não der descarregar amanhã, segunda-feira carrega. Não tô nem um pouquinho nervoso com carga. Pra quem tá lascado, lascado e meio. Pra quem ficou a semana pra vir em Recife, quem quer ficar uns 3 dias aqui sem carga? Pra dar uma, como é que se diz, dar uma relaxada, né? Eu levei uma semana pra vir no Recife, claro, mas uma semana de incomodação com o caminhão incomodando. Eu mereço ficar uns 2 dias assim, só de boa, deitadinho, sem se estressar com nada, tomando uma cervejinha. Você tá doido. Mas vamos, cara. Chama até os guris. O negócio do radiador pelo menos ficou bom agora. Não esquentou mais. Você tá doido.